A Organização Mundial da Saúde se pronunciou nesta sexta-feira sobre a contaminação por Covid-19 do presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, e da esposa, Melania. Soubemos que o presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, e a primeira-dama, Melania, testaram positivo para a Covid-19. Quero iniciar desejando a ambos uma recuperação completa e rápida. Nossas orações estão com eles. Já o diretor de emergências da OMS, Michael Ryan, evitou comentar a gestão da crise por parte de líderes, mas não deixou de falar sobre as perspectivas para os Estados Unidos na pandemia. Não há razão para que os Estados Unidos não consigam controlar esta doença, dobrar a esquina. Mas isso requer trabalho. As esquinas não se dobram sozinhas. Têm de ser dobradas. Os Estados Unidos são o país mais afetado pela pandemia da Covid-19 no mundo, tanto em número de mortes como em infecções. Nos últimos meses, a Organização Mundial da Saúde foi acusada por Trump de incompetência na gestão da pandemia e de ter demorado a alertar o mundo sobre os perigos que a doença representava.